Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Deus, nosso Pai, nós queremos vos agradecer por todos os benefícios que de vós recebemos. Queremos vos agradecer pelo dom da vida que concede a cada um de nós. Queremos vos agradecer pelo dom da família. Queremos vos agradecer pelo dom dos amigos. Queremos vos agradecer por tudo quanto na nossa vida nos concedes. Vos pedimos, Senhor, que abençoeis a cada um de nós e as nossas famílias, aos nossos amigos, e visitai, Senhor, aos doentes. E também queremos confiar-vos as nossas vidas. Pedimos, Senhor, para que a vossa mão esteja sobre nós. Só deste modo seremos capazes de continuar a seguirmos os vossos caminhos. Nós vos pedimos isso através do vosso Filho, Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Meus caros irmãos em Cristo, sejam bem-vindos a esta nossa reflexão dominical. E dizer que estamos no 33º domingo do tempo comum. As leituras deste domingo, meus caros irmãos, nos ajudam a compreender como é que nós devemos nos comportar a fim de que realmente sejamos aceites na presença do nosso Deus. O tema deste domingo é a prudência e a vigilância. Na primeira leitura tirada do livro dos Provérbios, nos dá uma imagem de uma mulher virtuosa, uma mulher que é guiada pelos princípios cristãos, uma mulher que é guiada com uma boa moralidade, é uma bênção para a sua própria casa, é uma bênção para a família, é uma bênção para a sociedade. Essa mulher que é bem comportada, a mulher que sabe que sou responsável da minha casa, eu tenho a chave principal do sucesso e da alegria da minha casa, ela sempre está disponível a espalhar a alegria da casa. Por isso nós ouvimos na leitura de que há este tipo de mulher, quem a possui é um homem feliz, porque realmente ele sente-se que estou com um presente que Deus me concedeu. Existem algumas que um homem às vezes grita: este não é um presente que Deus me deu, mas sim é uma maldição, é uma punição de Deus. Quando é que o homem chega de afirmar que é uma punição de Deus que recebi? Quando é que o homem chega de afirmar que a minha mulher é uma punição que eu recebi de Deus? Quando a mulher Quando ela não tem valores morais,
quando a sua boca fala mais do que outra coisa. Quando é uma mulher que quando abre a sua boca sempre sai em palavras, palavrões. Sempre faz o máximo dela para deixar todos mal em casa. Não é a fonte da alegria em casa. Então, esse tipo de mulher, a leitura de hoje condena. E por isso, cada uma deve refletir. Que tipo de mulher sou? E para as mais novas, as jovens também podem se colocar a esta questão. Que tipo de mulher estou-me a preparar para quando eu estiver no meu lar, seja? Mas o requisito, ou seja, a receita para que seja, a receita para que uma mulher seja perfeita, para que seja uma mulher digna, ela deve ter o temor de Deus, deve ser uma mulher de fé, uma mulher que coloca toda a sua vida nas mãos de Deus, não nas próprias suas forças, não na própria beleza, a beleza de uma mulher. Não consiste somente na beleza corporal, na beleza física, mas também na beleza moral, na beleza do comportamento. Se conseguir reconciliar essas duas coisas, realmente um homem pode afirmar, realmente esta é o osso dos meus ossos, a carne da minha carne. E esse homem está feliz e juntos colaboram para que realmente no lar haja paz. Na segunda leitura nós encontramos São Paulo a escrever a carta à comunidade tessalônica. E ele tranquiliza a comunidade de que nós, através do nosso batismo, temos o visto, temos o passaporte para a vida eterna. Cabe a nós continuarmos a validarmos esse passaporte que nós temos, a validarmos esse visto. No dia do nosso batismo, as portas para o paraíso foram abertas. Nós temos acesso ao nosso Deus. Agora, cabe a nós se continuamos a defender esta graça que nós recebemos no dia do nosso batismo. E São Paulo nos adverte de que não sabemos qual é a hora em que o Senhor há de vir ao nosso encontro. Então, a preparação deve ser diária, para que quando o Senhor vir ao nosso encontro, encontrarmos enquanto estamos sãos e limpos. São Paulo nos convida para que não estejamos no comodismo, ou seja, dizer que eu sou cristão basta. Não, devemos trabalhar, termos aquelas forças de defendermos a nossa fé. Ao fazermos isso, estamos a demonstrar que nós estamos a colaborar com o nosso Deus. Muitos de nós simplesmente gostamos de assumir o nome cristão e depois não conseguimos assumir as nossas responsabilidades batismais. É um apelo que Paulo lança para cada um de nós. No Evangelho, meus caros irmãos, cada um de nós recebeu um presente de Deus. Este presente que nós recebemos de Deus, Deus dá a cada um de acordo com as suas capacidades. Porque o nosso Deus conhece a cada um de nós.
conhecem nossas capacidades e conhecem nossas limitações. Por isso nos dá um dom, sabendo que essa pessoa é capaz deste. E Jesus, alguns que foram dados a capacidade de cantar, isso na igreja, a capacidade de organizar, a capacidade de ensinar. Então, esses dons que nós recebemos, quando unimos, isso nos ajuda a termos um espírito cristão, um espírito de comunidade. Cada um é importante na igreja, porque cada um traz um dom recebido de Deus para colaborar com a comunidade. Em casa, cada um tem um dom. Quando unimos esses dons diferentes, ajuda-nos a movermos a nossa harmonia na nossa casa. Na sociedade, todos nós somos importantes. Somente vamos colaborar para que realmente possamos construir uma sociedade onde cada um é reconhecido como um ser de valores. Todos nós temos dois dons que recebemos de Deus, que são fundamentais, e esses Deus vai nos cobrar. Esses dons são, primeiro, é o dom da vida. Deus nos concedeu a vida para que nós possamos partilhar alegremente com os outros. Muitos de nós não respeitamos a nossa própria pessoa. Não respeitamos a nossa dignidade. Pensamos que a vida é nossa, pronto, eu posso fazer da minha vida o que eu quiser. Posso fazer ou desfazer da minha vida. Ninguém vai pedir conta de mim. É um puro engano. Nós devemos de respondermos perante Deus, porque essa vida que nós temos, recebemos dele. Por isso a nossa vida não depende de nós 100%. E estamos neste mundo com um propósito que só Deus sabe. E sendo assim, nós temos a obrigação de colaborarmos com esse Deus. O segundo presente é o presente de amor. Deus nos oferece o coração. Deus nos oferece o coração para amarmos uns aos outros. E muitos de nós fechamos o nosso coração e não nos abrimos para podermos receber os outros. Ao fazermos isso, é como se fosse este homem do Evangelho que recebeu esses talentos e foi esconder. Não reproduziu. Portanto, se nós somos capazes de fazer valer os dons que recebemos do nosso Deus, também nós seremos como esse homem do Evangelho que, quando o dono veio, o chamou: venha partilhar da alegria do meu reino. E também nós, no fim da nossa vida, se tivermos administrado bem os nossos bens materiais, todos os dons que nós recebemos de Deus, o nosso Deus vai nos chamar: meu filho, minha filha, administraste bem os talentos que eu te ofereci, administraste bem os dons que eu te ofereci, agora venha descansar no meu reino. A todos, Deus nos abençoe e continue a nos iluminar.